up from the sunshine on my face. So dehydrated, don't know what to say. Who's sleeping by my side? What did I do last night? Can someone make this headache go away? Yesterday was supposed to be quiet, be into myself and sit in silence. Until I got a call, my friend showed up at my door. They wanted me to go out for a while. We were dancing in the dark with a feeling in our eyes. We had it all. We were dancing in the dark. We were dancing in the dark. Whoa, oh, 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 oh. Assim, a fazer algumas coisas, a deixar as coisinhas mais ou menos prontas, porque vou sair assim no fim agora da manhã. Então comecei assim a minha manhã com energia e a adiantar algumas coisas. Como vocês viram, também fiz uma aulinha de step, porque pronto, eu ando a fazer assim umas caminhadas e assim de vez em quando. Só que às vezes era difícil fazer as caminhadas e então o meu médico disse que eu podia comprar um stepzinho. E eu disse assim, olha, se calhar vou comprar. E o Leandro viu um na Temu, que até é este aqui. Olha, estão a ver? Ele ocupa pouco espaço, depois dá para vocês meterem, eu meto-me na despensa ou alguma coisa. E ele é jeitoso. E então dá para eu uma vez por dia... Ou assim, poder fazer assim um stepzinho, só me faz bem. Isto depois dá, tipo, eu estou grávida, não é? Mas isto dá para toda a gente, não é só para as grávidas. E pronto, eu estava ali a fazer uma aulinha, que até era uma aula que estava uma pessoa sem estar grávida e uma grávida. Eu estava a seguir a grávida, que também é para não exagerar nem nada. Às vezes simplesmente faço só o step a subir e a descer ao meu ritmo. E já isso já é bom, assim, um bocadinho de exercício, sabem? Não faço exercício exagerado, até porque não estava habituada a fazê-lo antes da gravidez, portanto, não convém. Mas, assim, umas caminhadas, um step ou assim, não faz mal nenhum. E tem-me feito bem, tem andado ótima, portanto, olhem, decidi mostrar-vos um bocadinho do step. Porque às vezes, lá está, pode interessar alguém. Eu vou ver se não me esqueço de deixar na descrição, mas se eu às vezes me esquecer, vocês peçam-me, que eu peço ao Leandro o link, que ele manda ouvir até modelo, e eu mando-vos, está bem? Ok?
Lá está, é uma coisa até para fazermos no instante, às vezes. Olha, fiz depois agora fiz depois do pequeno almoço e assim, já fui adiantando algumas coisas e agora parei assim um bocadinho para falar com vocês. Eu hoje era para não sair, mas a minha mãe disse que queria ir à feira de Vila de Conde. Já não vou à feira há muito, muito tempo. Acho que a última vez eu mostrei aqui que fui à feira com a minha irmã. Acho que foi à Feira de Estela, que é a que eu, sinceramente, é das que eu mais gosto. A de Vila de Conde tem andado muito fraquinha, desde que eles fizeram obras lá e mudaram, acho que sim. Mas vou ver, pode haver alguma coisa que faça falta e eu encontro sempre muitos bons preços lá. E pronto, vou ver. Outra coisa, tinham-me perguntado nos comentários se eu ia fazer sessão de fotos de grávida. Por acaso, eu teve uma fotógrafa, depois vou partilhar tudo convosco, até vou ver se gravo isso, que me convidou a fazer uma sessão de fotos de grávida. Olha, fiquei tão feliz, a sério, e lisonjeada dela me convidar. Então, eu vou fazer uma sessão de fotos de grávida. Mandei vir um vestido que eu penso que ele vai chegar hoje, que eu acho lindíssimo, assim, rendado, branco, assim mesmo próprio de grávida. Vou fazer umas fotos bonitas e depois vou ver, vai o Leandro e o Gabriel também para aparecer nas fotos, não é? Não é que o Leandro goste muito, mas para estas ocasiões ele também não se importa. E vou ver se lhes visto uma camisinha branca e a de branco, estão a ver? Vou ver se fica giro. Vocês têm dito que eu tenho estado uma grávida muito bonita, obrigada. E eu estou ansiosa por essas fotos. Vou ver se faço assim uma maquilhagem gira, meto assim uns caracóis no cabelo, essas coisas. Aliás, este cabelo vai sofrer aqui umas alterações, porque coitado, olhem para esta raiz toda, estão a ver? Está enorme e eu já fui liberada pela minha médica, como já passou os 3 meses, já passou o dobro, ou está a passar o dobro, eu neste momento estou com 6 meses, ela diz que eu posso ir ao cabeleireiro e posso fazer, ou se fizer alguma coisa, imaginem, se pintar o cabelo, tem que ser sem amoníaco, ou então fazer alguma coisa que não chegue até à raiz do cabelo. E eu estou a pensar em fazer então as minhas madeixas com touca, que assim é uma coisa que... E levo máscara e assim por causa dos cheios, sabem? E assim, sei que estou 100% segura, porque ainda fica assim para aí 1 cm da raiz. E como é com touca, depois aquilo lava-se tudo ainda com a touca e só se tira no final. Portanto, não há contacto nenhum com a pele e já não aguento este cabelo assim. Nota-se muita, muita diferença. A sessão de fotos ainda vai ser com este cabelo assim, mas pronto, vai ser só para o fim do mês. Mas estou animada e lá está. Tudo, perguntei primeiro aos médicos e tudo se podia, não há problema nenhum, portanto, estou liberada. Mas já precisa, este cabelo já precisa aqui de dar, e se calhar vou escalar um bocado, se calhar cortar um bocadinho as pontas, ele está enorme, mas eu gosto assim grande. Já do Gabriel eu tinha o cabelo enorme, mas foi no meio da pandemia. Então eu fiquei com a raiz para ir até aqui. Mas pronto. Outra coisa. Foi fazer a ecografia 4D com a bebê Vida. E só vos tenho a dizer, o Leonardo é lindo! E é muito parecido ao Gabi. Toda a gente diz, da família que eu mostrei. Toda a gente disse logo, tem o nariz e a boquinha do Gabi. Portanto, preparem-se para um Gabi 2. O Léo é um Gabi 2. Portanto, olhem, estou muito contente. Estou mesmo, nesta fase, estou mesmo feliz. E outra coisa, vou fazer um projeto muito engraçado também, novo de Natal. Uma coisa assim, que me deu assim na cabeça. Vi assim um exemplo. E pensei, não, eu vou fazer isto. E é uma coisa assim grande, que até vai ter que ir para o sítio onde eu costumo montar a minha árvore de Natal grande. E eu não vou poder montar a árvore de Natal grande. Mas eu tenho uma mais pequena, do gato preto, que até costumo montar aqui na sala. Vou montá-la aqui na sala, que é para eu poder fazer essa coisa diferente. Que eu acho que vai ser muito gira. Pode dar ideias a alguém. Só que agora eu tenho que esperar para ter os materiais, estão a perceber? Eu estou um bocadinho atrasada no Natal, que já vejo toda a gente a fazer as decorações de Natal, mas eu quero
ter tudo primeiro, que é para depois ir fazendo. Se calhar esse projeto vai ser a última coisa, mas não faz mal. A gente vai fazendo aos poucos e tudo se faz. Mas eu acho que vai ser muito engraçado, a sério. Também estou à espera da encomenda da Shein, essas coisas todas, assim de Natal, que é para poder arrancar com isso. Fizemos uma mudança no quarto do Gabriel, já tenho na banheira de bebê, tenho que lavar muito bem, desinfetar, mas comprei usado também por 40 euros. Gente, eu com 100 euros consegui comprar a cómoda e a banheira, mas depois eu mostro-vos. Acho que ficou muito bem no sítio onde eu pus. Mudámos o quarto do Gabriel, a cama já não está da mesma maneira, as cómodas já não estão da mesma maneira, a do Gabriel e assim. Até acho que deu mais vida ao quarto e mais espaço, mas depois lá está, mostro-vos todo. Gente, olha, vou parar de conversa que já estou aqui a falar há muito tempo, também não vos quero amassar. E em princípio agora, bom, se puder, mostro-vos um bocadinho da feira. Bem, pessoal, e como vocês têm gostado de ver os meus looks de grávida, então eu vim aqui mostrar este, que achei super querido, olhem só. Eu acho giro, não acham? Oh. Então, é este macacão canelado da Shein. Já comprei aqui uma camisola de manga comprida, porque hoje está frio, e comprei nos chineses, só que ela veio-me até aqui. Acompanha a barriga toda, mas não faz mal. Depois tenho este casaquinho, também é da Shein, assim, olhem que fofura, acho muito giro. E depois meti este arquinho também aqui com umas pérolas. E estou com estes brinquinhos Carlinhos Biju, que são assim umas borboletas, assim umas borboletas. E olhem, está a ver a sapatilhinha branca. E acho que ficou assim um look muito giro de grávida. Ó, oh, acho que está fixe. Pronto, vou à feirinha. Se puder, mostro-vos. Se não, depois mostro-vos se comprar alguma coisa. I'm looking out from my window. Sun's coming up like the day before. You're like a stone on my pillow. I don't make a sound when I shut the door. You don't have to wake up yet. We can spend all day in bed. I'll put the TV in the room. We'll have a Netflix marathon, Kenji's saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on, all the way baritone. Yeah. Shut the lights, go infrared. We can spend all day in bed. I get the wine and the corkscrew. Don't have to do one single thing. You don't know how much I want you. Just looking at you makes my whole world spin. You don't have to wake up yet. We can spend all day in bed. I'll put the TV in the room. Have a Netflix marathon, Kenji's saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on, all the way baritone. Shut the lights, go infrared. We can spend all day in bed. Como vocês viram, fui à feira. Valeu super a pena ir à feira. Antes da feira, mostrei assim uns pequeninos clipes de tecidos, porque aproveitámos. A minha mãe estava a precisar de tecidos para fazer uns paninhos e assim, de Natal.
E eu não resisti, tinha lá panos lindos, tecidos lindos, e eu trouxe de outono. Eu sei que estamos a dar um passo para o Natal, aliás, já muita gente tem a decoração e tudo de Natal, mas eu vi ali dois panos de outono que eu achei maravilhosos, assim, em comparação à loja de tecidos que eu costumo ir, da Póvoa, esta é mais cara. Eu acho que a da Póvoa compensa muito mais, por isso eu ainda tenho tecidos de Natal do ano passado, por isso é que eu ainda não fui comprar mais nem nada. E pronto, ainda tenho os paninhos para fazer, essas coisas. Só que estes dois eu não resisti, porque imaginem, muitas das vezes tinha lá tecidos em que eu já cheguei a comprar, a Dona Cristina, é a Cristina Tecidos da Roda Junqueira, que eu já vos mostrei aqui no canal, que ela vendia a 8,90€ ao metro, e lá estava a 12, por exemplo, pronto, há diferença, não é, de valores, mas estes compensou porque foi 12€, mas traz 2,80m, ou seja, dá para eu fazer um caminho de mesa, eu trouxe dois, e uns paninhos ainda iguais. O que é que eu trouxe? Gente, eu não, a sério, eu sei que já não é outono, ainda tenho a decoração e tudo, tenho que tirar, bem, na próxima semana vou tratar disso. Mas olhem, foi este assim, digam lá se este tecido não é maravilhoso. Eu trouxe meio metro de cada tecido por 2,80€, portanto vai-me dar assim um corredor de mesa maravilhoso, assim, e vocês não me liguem que o Leandro já está em casa e está a jogar com a André, se ouvirem alguma coisa. E depois comprei este, e dá para os paninhos também, como eu já vos disse. Este foi o primeiro que eu vi e que não resisti e disse que eu tinha que trazer. Olhem só. E vocês sabem que eu adoro gnomos, porque o meu primeiro tema aqui em casa foi gnomos. Eu ainda vou usar gnomos aqui em casa, aqueles que eu fiz no primeiro ano que eu vim para aqui. Mas olhem só. Muito, muito giro, muito fofo. Estes tecidos são maravilhosos. E depois é um tecido bom, grossinho. Que fica assim, como é que é de explicar? Nem é preciso passar a ferro nem nada, sabem? Aquele tecido bom. Pronto. Depois, na feira, mal chegámos lá, eu também vos mostrei uma banca assim de relance, de coisas de bebê, e eu perdi-me. Não foi assim. Eu tento ir agora àquilo que me faz mais falta, como já vos disse. Não resisti em trazer um fatinho, mas também vai-me servir para... Eu quis comprar um fatinho pequeno para trazer... Quando trazemos o bebê para casa, ele vai ter que levar alguns fatinhos novos. Vai ter o primeiro fatinho que veste. O primeiro fatinho que veste, em princípio, vai ser o padrinho que vai dar, e a Daniela, que eles querem mesmo dar o primeiro fatinho. Só que este eu não resisti e pensei assim, ou fica para ele usar lá, normalmente se calhar estamos lá para aí 3, 4 dias, ou então no dia em que o trazemos para casa. Pronto. Primeiro, comprei então uma toalha de banho, que é uma das coisas que eu sinto falta, porque não vou usar as toalhas de banho do irmão, não é? Então, comprei esta toalhinha de banho, super gira, 6€. Gente... 6€, esta toalhinha de banho. Depois, carapins por 2€ cada. Olhem só, trouxe estes begezinhos com branco, assim, com um pompom. Isto com pompom é a coisa mais querida. Também com um pompom. Trouxe estes verde água. Digam lá. Eu carapins por 2€, eu trouxe logo 4. Não resisti. Olhem que coisa tão querida. Assim tenho para todas as cores. Minha mãe diz que tem lá em casa para me dar, depois está a juntar umas coisinhas para me dar no Natal. Ela já deu roupas e tudo, mas pronto, está a juntar algumas roupas e essas coisas para me dar no Natal. E também tem alguns. Tem estes cinzentinhos, olhem só. 2€.
E por último, que foi, só tinha uns destes e achámos muito fofos, até a minha mãe e tudo, são estes assim, de coelhinhos, que eu acho que vou levar estes para a sessão de fotos. Estão a ver? Muito, muito queridos. Amei. Depois, o tal fatinho, o que é que era? Aquilo era, eles tinham Baby Grows a 5€ e depois tinham uma banca Baby Grows e alguns fatos a 5€ e depois tinham outra banquinha que era assim, um bocado tudo misturado e tinha aqueles fatinhos que eu muito gosto, que vos digo, que é assim tipo crochê e era cada peça 3,5€ e se comprássemos 3 peças ficava por 10€. Já até não resisti e trouxe este fatinho, que é coisa mais querida, olhem só. Estão a ver os pormenores? Super lindo, assim, é um tom begezinho, tem a calcinha e tem o gorrinho, porque ele ainda vai nascer e ainda vai estar frio. Então, vai ser assim. Deixa eu só ver se eu vos consigo mostrar o conjunto. Que ficou por 10€. Digam lá se isto não é coisa mais querida. Eu apetecia-me trazer a banca toda. Mas olhem, não pode ser, não é? Então, pronto. Nisto tudo do bebê gastei 24€. Portanto, acho que foi super barato. Depois, fui a uma banca de uma senhora que eu costumo comprar os tiés. E eu costumo comprar da marca Silene. Quem conhece. E então o que é que eu aproveitei e fiz? Eu precisava de um assim mais robusto. Eu tenho usado sempre os redutores, porque eu tenho muito peito. E agora eu comprei um sutiã da amamentação. Aproveitei e comprei este da amamentação. Não tenho problemas nenhum em mostrar isto, que acho que não tem mal nenhum. Eles são assim, estão a ver? Ele é assim e depois tem esta parte que abre, sai, que é para nós darmos de amamentar e ser muito mais fácil. Mesmo no hospital eles depois pedem isto, a quem dá de amamentar e assim, quem quer dar. Portanto, eu depois vou ver se compro o outro e ele, pronto, é esta marca. Eu gosto muito da marca destes tiás e foi 14€. Não é a barateza do mundo, como Primark e tudo, mas também não é. Não, são os tiás de qualidade. Depois, gente, eu encontrei uma toalha. Eu estive a mostrar-vos toalhas que até as de outono caíram-me os olhos, mas pensei, espera, já passou o outono, agora vais para o Natal, não se pode comprar tudo. E encontrei uma toalha por 14€. Por 14€, por 2 metros de toalha, é 2 metros por 1,5 metros. É mais ou menos isso que a minha mesa gasta quando está com a mesa fechada. Que é mais ou menos, eu também não costumo ter muitos convidados nem nada. Então encontrei uma toalha dos doces, que vai ser o meu tema deste ano, da continuação do ano passado. E eu não tinha assim nenhuma toalha de Natal. Tenho caminhos de mesa, essas coisas, mas toalha não. Então eu vou-vos mostrar esta maravilha. E a toalha é assim. Eu não sei, olha, eu vou ter que tentar mostrar isto. Olhem só. Ela é toda estampada assim de doces. E mesmo aqui no meio, ela tem aquela parte do meio que eu tanto gosto, sabem? Aqui no meio, ó, estão a ver? Aqui no meio tem assim doces, tem tudo. Deixem-me ver se eu consigo mostrar-vos pelo menos assim uma tira, para ser mais fácil. Vai ser um bocado difícil, mas... E eu, ainda por cima, eu não estou a ver o que é que eu estou a mostrar. Mas acho que... vocês conseguem ver mais ou menos assim. Vou-vos mostrar. Oh. É tipo os cupcakes de Natal. E acho que tem tudo a ver com a minha decoração.
Custou então 14 € por 2 metros por 1,5 m, portanto acho que valeu muito, muito a pena. De resto, só trouxe pãozinho, aqui pãozinho, comprei alhos, vocês sabem que eu adoro trazer alhos da feira. Tinha lá muitas mais coisas, mas nós já saímos de lá, era 1:30, eu só vim para casa às 2 horas, já passava da 1:30, para almoçar, portanto tentámos despachar ao máximo porque, pronto, já estava fora de horas para comer. E eu trouxe então 3 cabeças de alho, que eu adoro, eu acho que este é o melhor alho de todos, mesmo do cheiro mesmo, tudo. São assim, sabem? Cada cabeça de alho é cada cabeça. Sim, cada coisinho de alho. Cada alho. Não é cabeça. Cabeça é isto. Cada alho é mesmo grande e tudo. E dá outro sabor à comida. Foi 1 € as 3 cabeças de alho. Depois comprei Diospiros Maçá. Quem é que adora Diospiros? Eu amo Diospiros. E comprei Diospiros Maçá. Eu paguei por estes 4 Diospiros. Só sou eu que gosto. Quer dizer, eu não sei se o Gabriel já provou, eu não me lembro. Eu acho que ele já provou do mole e ele acha esquisito. Tenho que lhe dar deste durinho. Então, trouxe só 4, que era para também não estragar. E custou 80 e tal cêntimos os 4, porque era 1,5 € o quilo. 1,5 € o quilo de Diospiros Maçá, onde é que nós encontramos. E eu vi uma senhora a comprar um abacaxi e 2 mangas grandes e pagou 3 € e pouco. E a manga é tão cara, então acabou por compensar. Olhem, foi isto que eu tinha para vos mostrar. Eu ainda descansei um bocadinho depois do almoço, estava mesmo cansada com aquela correria, a minha correria de manhã. Vocês viram, ainda fiz um bocadinho de exercício, depois entretanto fui à feira e tudo, foi sempre a andar, então relaxei. Já vos estou a mostrar isto mais assim, já mais a meio da tarde. Vou agora lá inchar. Vou ver se lá encho um iogurtinho com mirtilos e se calhar um Diospiro. Deve saber bem. E pronto. Depois tenho que vos mostrar o quarto do Gabriel e assim. E é isso, olhem. Mas olhem, vale super a pena ir à feira. Eu até fiquei surpreendida com a feira de Vila do Conde, mas também, lá está, eu tenho que ir outra vez àquela banca dos bebés. Nem que seja comprar mais toalhas. Agora fiquei com 2 toalhas de banho do bebê. Mas pronto, uma pessoa não resiste. E depois nem que seja comprar roupinha, se calhar só assim maior ou assim, mas lá está, estas de crochê tiram-me do sério e eu fico. Uma pessoa não resiste, não é? Vocês sabem, uma pessoa já quando não tem bebês e nem nada, uma pessoa olha e fica encantada. Então, sabendo que vou ter... Ai! Gente, olhem. Pronto, depois então vou lanchar e assim depois mostro-vos o quartinho. E pronto, finalmente vou-vos mostrar o quarto Gabriel modificado. E ele está assim. Acho que dá bem para ver a modificação do quarto. Nós tínhamos aqui a cómoda, a cama estava assim, vocês podem ver em vídeos anteriores, e agora conseguimos mudar a cama para aqui. O quarto acabou por parecer até maior. A cómoda ainda pode vir mais para aqui, estão aqui as pantufinhas dele. A cómoda ainda pode vir mais para aqui e futuramente a cama ver-se deste lado. Tem aqui um cimarro só os bigodes, este cavalo e assim vão para a garagem, que é para me desocupar, e ainda tenho ali umas coisas também para a garagem, isto está a ser aos poucos. E depois virando para aqui, isto vai ser a zona do bebê. Tem aqui a garagem dele, mas ele brinca muito com a garagem, está aqui os carrinhos, os Hot Wheels dele, sabem? Então é uma coisa que eu não me vou desfazer, nem vou levar para a garagem nem nada, que ele brinca muito, ele neste momento está ali a brincar. E pronto, então, comprei esta banheira, estão a ver? Ela neste cantinho fica assim, ela é super, como é que é de explicar? Eu consigo pegar nela e levá-la para qualquer lado, por exemplo, para dar os banhos, eu pego nela, posso levá-la para a casa de banho e dar os banhos. Ela aqui vai servir, chegou o Leandro,
vai servir mais de apoio para vestir. E tem espaço suficiente, estão a ver, para vestir aqui o bebê. Ela não tem esta forra é da antiga... da antiga banheira do Gabriel. Pronto, a banheira é assim, podem ver, está é um bocadinho amarelada, eu ainda tenho que a lavar, eu só experimentei isto, mas vou ter que comprar maior, um bocadinho, vou comprar não, vou pedir aos meus pais para fazer, eu tenho aí tecido com ursinhos, acho que vai ficar bem. A banheira está ótima, olhem só, estão a ver? Está impecável, tem aqui as torneirinhas e tudo, ver se dá para focar. A luz aqui não está melhor, assim. Pronto, ela é da Plastimir. Pronto. Mas estão a ver? Ela é assim. Tenho aqui esta parte que vai-me servir de apoio para meter fraldas, essas coisas para o trocar. E pronto, isto fica assim. Ele segura. E eu aqui consigo dar apoio com esta cómoda, com as roupinhas, com tudo. E pronto, comprei então, esta banheira estava por Marketplace, estava por 50€ e o senhor fez-me 40, ou seja, cómoda mais banheira ficou-me por 100€. Digam lá que a vossa amiga aqui não faz ótimos, assim, ótimos negócios. Acho que está muito bem e mesmo o quarto ficou muito bem. Depois ali em cima, pronto, está assim os jogos, essas coisas todas. Eu vou comprar umas caixas que eu vi em azul para ficar mais bonitinho ali para cima. Também para rentabilizar e arrumar aquilo melhor. É assim, gente, isto vai-se fazendo aos poucos. Olhem só, assim, uma pessoa abre assim estas gavetas. Eu ainda tenho que, na altura que o bebê mais para frente, tipo janeiro, fim de janeiro mais ou menos, eu vou lavar as roupinhas todas. Eu já coloquei-as aqui, acho que eu já tenho. Que já tenho bastantes, né? Que eu vos mostrei os sacos. Eu vou lavar muito bem as gavetas e vou colocar e vou lavar também as roupas. Mas olhem só, isto é só assim, uma pessoa não se aguenta, não é? Isto não vai ficar. Se calhar até pode ficar assim, mas pronto, olhem só que coisinhas. Aqui meti os bodies. São os aqui as coisas novas, estão a perceber? Aqui olha, os sapatinhos todos, os gorrinhos. Depois, isto também não vai ficar assim. Isto é as roupas novas. Esta gaveta é a gaveta das roupas novas. Só que eu não as vou manter assim. Eu depois vou meter como fiz no Gabriel. Para quem não sabe, vai a um vídeo que há 4 anos de como eu dobro as roupinhas e de como eu as arrumo. Vou ver se depois também faço isso com o Leonardo. Não sei se vocês querem ver também a arrumação que eu faço de roupa de bebê, que acaba por ser mais organizado e tudo. Isto é só, é o que eu digo, é só um desenrasque. Isto aqui, ó. Talvez isto é já o que era do Gabriel. E ele está-me aqui a dar um pontapé. Estou a sentir aqui. Está a ver assim os casaquinhos de malha. Tudo. E as roupinhas de malha que eu tanto adoro. Que eram do Gabriel. Está assim, mais ou menos dividido. Pronto. Aqui também, o que é que eu tenho para aqui? Olha, mais roupinhas, macacões, pijaminhos. Pronto, está assim. Não vou mostrar tudo, senão não saímos daqui. Pronto. Mas olha, ficou assim o quarto. Deixem só dar assim uma vista. Olha, aqui tirámos a tal prateleira. Está a ver? O meu pai e o Leandro tiraram a prateleira. Isto também vai sair daqui, não é? Porque é mais direcionado para o Gabriel. O Gabriel vai ficar do outro lado. Aqui vou ver se arranjo também umas letrinhas a dizer Leonardo. Essas coisas. E comprei na... Ainda tenho que vos mostrar isso, mas depois se calhar mais para a frente. Acho que foi na Shein uns ursinhos de colar na parede. Que em princípio vou colar aqui, que como é a zona dele, sabem? Acho que vai ficar giro. Pronto, e virando assim o quarto. Vou-vos dar assim uma visão 360. O quarto está assim. Oh, eu tirei isto agora. Mas pronto, assim... E assim. Acho que está giro. Simba, que ele está aqui. Acho que está bem bonito o quarto. Ficou bem. E acho que... que está bem aproveitado. Depois, imaginem, quando ele crescer um bocadinho, não é?
que já não precisa disto, porque isto é muito bom, gente. Eu tive a experiência do Gabriel. Este tipo de banheira, isto é o que eu digo, ainda vou lavar com sif e assim a ver se sai o amarelo, mas depois vou arranjar uma forra e vou colar esta parte que está aqui tipo a abrir, mas ao menos uma pessoa aproveita as coisas. Quando isto sair daqui, dá para eu ou colocar, imaginem, já pensei, como esta é mais estreitinha, dá para eu colocá-la ali, a cama e berço ali, e estas duas deste lado, porque isto depois vai ser arrumado, não é, vai ser preciso. Olhem, isto é uma questão da gente pensar, idealizar. O quarto é pequeno, é? Mas já consegui assim mudar aqui as coisas. Blacky, quase que não aparece o Blacky nos blogs, não é? Blacky, então, gostas do quarto do Gabi e do Leonardo? Um dia mais tarde, quero ver se compro para aqui, assim, como é que se chama aquele que é de dois andares? Ai, beliche, é isso. E pronto, gente, eu ainda pensei se calhar mostrar este quarto no próximo vlog, mas decidi juntar a este, espero que vocês tenham gostado. Acho que o quarto está bem aproveitado, eu sei que tem móveis diferentes, que não são todos iguaizinhos, não são todos branquinhos, não são todos de madeira, tem madeira e branco, e não são todos da mesma linha, mas é o que eu digo. Vamos para já jogar com o que temos e um dia mais tarde, quando for para comprar o beliche, essas coisas todas, se calhar aí penso, se calhar vender estes e comprar uns mais assim iguais ou assim, pronto, uma pessoa vai vendo e vai vendo da melhor forma e agora vai remediando também com o que puder. É isso, olhem, estou contente de como isto está tudo. Digam-me aí o que é que vocês acham. Eu aceito todas as opiniões, gente. Depois, claro, vou dizendo, olhem, não, mas assim não me dá tanto. Ou, não, puderam-me várias opções. Houve umas que consegui, que me ajudaram. Houve outras que não era tão... para a nossa realidade não dava tanto, mas é assim mesmo. Bem, vou ficar com este vlog por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Obrigada por estarem aí, sempre desse lado, todos os comentários. E vou-me então despedir. Um beijinho e até à próxima. Tchau!